Segunda-feira, 6 de outubro, 11 da manhã, a Honda inaugura sua fábrica no Brasil. É a quinta montadora de automóveis a chegar no país. A Honda está há mais de um ano treinando técnicos brasileiros nas unidades mais avançadas do mundo, Japão, Canadá e Estados Unidos. Além disso, trouxe da fábrica japonesa 20 técnicos para acompanhar o início da produção no Brasil. Tudo isso para que o Civic, o primeiro carro produzido aqui, tenha a mesma qualidade que o consagrou no mundo inteiro. Mais de 10 milhões de unidades vendidas. Seja bem-vinda, Honda, uma das maiores marcas de automóvel do mundo. Honda Automóveis chega ao Brasil para fazer carros e história.